cena de chocolate em pleno colégio. Tens que ter cuidado! Eu sei! Isso são as aulas de química, da qual eu não estou interessado, não é? Tu é que aqui serve mesmo de nada. Como é que serve? Agora vamos construir um semáforo. É muito fácil. Com a reação oxidação-redução. É easy. Shutterstock Music. Preparar a solução de 0,2 gramas de índigo carmim em 100 ml de água. Medir dessa solução 40 ml e colocar dentro do balão de fundo plano. Preparar uma solução de 3,2 gramas de hidróxido de sódio, ou seja, soda cáustica, em 140 ml de água. De seguida, aquecer ligeiramente a solução. E depois, misturar esta solução com a de índigo carmim dentro do balão. Shutterstock Music. Medir 5 gramas de glicose e colocar em 20 ml de água. Misturar. Por fim, adicionar a solução no balão. Shutterstock Music. Inicialmente a solução apresentará um tom esverdeado. Depois de um breve repouso, ficará amarelado. E com esta notícia, encerramos o nosso jornal.